Um, dois, três e... Pronto. Bem, não precisa falar comigo de coisa assim. Jamais. Brigas para depois ganhar meu carinho de mim. Se eu aumento a voz, você faz beicinho e chora baixinho e diz que a emoção dói seu coração. Já não acredito que você chora dizendo que eu amo. Sei que na verdade carinhos você quer ganhar. Um dia, gatinha manhosa, surpreendo você, meu coração. Quero ver você fazer manhã então, presa no meu coração. Quero ver você. Para todo o Brasil, porra! Agora de bode. Envia para o e-mail. Envie para o meu diabo, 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 ponto gaias, pontos, cornais. Oh, yeah. Oh, yeah.